Eu já tive passagens pelo futebol paraibano, né? E diretoria, e através do auxiliar Hélio Cabral, que estava acompanhando meu trabalho na Europa, surgiu o convite de abraçar esse projeto, né, do Campinense, né, que almeja aí grandes objetivos na temporada. Olha, fisicamente estou bem, né, só questão de adaptar um pouco, né, ao clima de novo, mas se o professor precisar, eu estou à disposição. Estou bem, sim. Chego para somar, né? Para agregar o grupo, né? E estou à disposição e aguardar a oportunidade, né? Conheço o trabalho do Camilo, do Mauro Iguatu. Eu tive a oportunidade de jogar contra eles, sei que são grandes goleiros, mas estou aí para somar e agregar ao grupo do Campinense. Ah, são vários goleiros, né? Mas eu gosto bastante do Ederson, do Alisson, né, que são da seleção brasileira, o Neuer também. Sim, com certeza, né, foi uma passagem rápida, né, devido à pandemia, né, acabou parando o campeonato. Mas já conheço pouco, né, já tive a oportunidade de jogar aqui em Campina Grande, né, contra 13, contra Botafogo, então já conheço um pouco o futebol paraibano. Sim, eu tive a oportunidade de evoluir um pouco isso, né, fora do Brasil. E lá é bastante exigida essa questão. E as virtudes são essas, saída de gol, né, jogo com os pés, a tranquilidade também, a frieza, né, são as virtudes. Comecei, né, profissionalmente no Ceará, depois atuei por uma equipe do interior, Horizonte, né, joguei dois campeonatos estaduais cearenses. E tive uma passagem pelo Boa em Minas, também tive uma passagem pelo Ferroviário na Série C e também a passagem pelo Nacional de Patos, né? Mensagem é de muito empenho, muito trabalho e vou dar o melhor para honrar essa camisa grande que é do Campinense, né? E podem esperar muito, muito empenho e muito, muito trabalho.